Con Zombie Apocalypse. Agradecer a vocês por serem inscritos. Ainda vai ter especial, relaxa. Eu vou fazer vários especiais. Tipo, acho que vai ter mais ou menos uns 3 ou 4. Tá, vai chegar uma surpresa muito legal aí no canal. Espero que vocês gostem. Mas, tipo, muito obrigado mesmo. Olhem no vídeo do pastel. Que eu falei algumas coisas lá sobre o agradecimento. Mas, mano, muito obrigado mesmo. 100 inscritos, velho. Tipo, eu tava na hora que eu tava com 90. Foi na hora que o canal, tipo, ficou um tempinho lá parado. Acho que ficou um tempo lá parado, né? Não queria sair, tava 90, 93. Aí perdi alguns inscritos, ganhava o mais um de novo. Aí tava assim. Aí, tipo, cresceu extraordinariamente, mano. O canal, mano, mas muito obrigado. Tipo, valeu mesmo, galera. E vai ter muitos especiais, relaxem. E se a foto que vocês estão vendo aí de fundo, era pra ser um novo banner do canal. Se vocês gostarem, deixa na descrição. Tô tentando transformar ele como um novo banner, que aí não tá caindo a imagem. Que um cara fez aí pra mim. O canal dele vai estar na descrição. Ou vai estar aí como nas anotações o link do vídeo. Então, galera. Mano, muito obrigado mesmo, galera. Mas muito, velho. Muito. Vai, cada pessoa que clicou no botão de inscrever-se aí, muito obrigado. Você é um fera, velho. Você é muito zica. Muito obrigado. Valeu. Falou.
fui. Valeu mesmo, galera. Ah!